Hoje é dia de fazer compras, pelo menos para Dona Catiúcia, ela que foi a sorteada no programa Marquinhos Trade na promoção Geladeira Cheia. E é por isso que nós estamos aqui no Comper Jardim dos Estados, para que ela realize agora R$300 em compras. É um presente que veio num bom momento, Dona Catiúcia? Sim, foi num bom momento que veio, porque a necessidade nossa era tão grande, né, que a ponto assim de entrar em desespero mesmo. Mas como Deus existe e a gente tem que confiar primeiramente em Deus, a gente acredita, e é por isso que eu tive essa ideia de fazer essa carta. E aí eu estou muito feliz, veio em boa hora e creio que eu vou fazer um bom aproveito dessa bênção de Deus. Esse é o Max, é um dos filhos da senhora. E aí, Max, tudo bem, cara? Tudo bem. Veio para ajudar a mamãe a fazer as compras para levar para casa. Ajudar ela em tudo, né? Filho é pra isso mesmo, né? Para ajudar a mamãe em casa. Pra ajudar a mamãe em casa. Você ficou contente também com esse presente, com esse sorteio? Ixi, a gente gritou lá em casa, a gente pulou, só falou: olha, é lá do Caiobá. Aí minha mãe: é lá da Rua da Geometria. Catiúcia Celeste. E aqui do lado está a Kellen, que é a representante do Comper. E hoje, com essa bela história, né, Kellen, entregar mais um prêmio de R$300 para que uma família ela possa ter condições de se sustentar, de alimentar os filhos, né? É verdade, é um prazer estar participando novamente do programa, né? A Dona Catiúcia parece que ficou muito feliz em receber esse cheque, espero que ela aproveite. E é um prazer mesmo estar participando do programa Marquinhos Trade. Agora você vai fazer a entrega do cheque, né, valor simbólico para ela, mas que esse valor, claro, vai se transformar em produtos aqui da Rede Comper. Isso mesmo, tomara que ela compre várias coisas que ela goste e que aproveite na casa dela junto com os filhos. Prêmio entregue, é hora das compras. Dona Catiúcia e o filho vieram preparados. Trouxeram uma lista com os produtos que mais precisam em casa. Aos poucos o carrinho vai enchendo. Aí é preciso buscar mais um, né, Max? Mãe e filho enchem praticamente 2 carrinhos e agora vão para o caixa. Dona Catiúcia, você tá chorando porque não estão deixando a senhora levar as compras embora? É verdade, não estão querendo, né? Mas Deus sabe o que faz, né? A gente tem que acreditar muito em Deus e tudo é Deus que está fazendo isso, é render. Os 2 carrinhos estão ficando vazios, mas olha só, todos os produtos não completaram os R$300. Dona Catiúcia, passou 2 carrinhos de compras, faltaram R$62 ainda para a senhora pegar em produtos. Que milagre é esse?
É só Deus pode explicar. Quem sou eu para me explicar o milagre de Deus, né? Mas Deus sabe o que faz. A senhora pegou muita coisa, eu vi que pegou muitos produtos básicos para a família toda, pegou bolachas, biscoitos para a criançada, né? E ainda vai poder pegar mais coisas. Graças a Deus. Finalmente ela volta pro caixa. E agora sim a soma de tudo dá exatamente R$300. Bom, em primeiro lugar eu quero agradecer a Deus, né? E agradecer a você, Marquinhos Frades, que pelo menos tem uma pessoa que olha pelo seu próximo, né? Quem dera se tivesse pelo menos um 15 de você, né, Marquinhos? E eu quero agradecer você, a toda essa produção, e que Deus derrame as bênçãos do céu. Que se não fosse você, primeiramente Deus, né? E você em segundo lugar, eu acho que a minha despensa continuaria vazia, a tristeza ia ser maior. Então eu agradeço do fundo do meu coração a você, a sua família e a sua produção. Muito obrigado. E ao Comper. Peguei doces para meus irmãos e espero que eles gostem, né? A casa vai ficar boa. Só o lugar para onde eu ia colocar tudo isso que é a pergunta, né? Porque eu só uma comprinha de R$100, cabe tudo lá no armário. Agora de 300, né? Vamos ver, né, se cabe. Desta vez a promoção superou todas as nossas expectativas. Dona Catiúcia e o filho Max conseguiram fazer com que os R$300 rendessem tanto, que nos fez lembrar de uma história registrada na Bíblia, o milagre da multiplicação dos pães. Sonho que você procura realizar, num amigo você vai encontrar. Amigo é uma certeza de uma companhia que te conduzirá no que melhor achar, tentando sempre